dumbass fucking kid. Hey, what's up? Hey, man, it's me, Michael. What's going on? Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so I'm getting a crew together for, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be high, but you might learn something if you're interested. Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere. Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do. Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details. Ó, galera do YouTube, tô aqui trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série GTA V. Então, vamos continuar a nossa série. Ver aqui os e-mails. Caso de ações, tá. Ver aqui. Aqui os mercados de ação. Aqui. Acho que a gente tem que comprar quando tá no verde. Vou pegar esse aqui, 2,34. Comprar. Vou botar só 150 só. Pra teste. Cadê? Aqui. Começar a preparação do assalto. Bora. Lembrando que os gráficos estão no normal. Vamos esquentar. Porque a minha placa está muito quente. Já gravando, já consome bastante. Imagine gravando e deixando alto. Esquentar muito. Deixa essa consome. O OBS tá bugado, quando gravo a minha voz eu não gravo o som do jogo. Quando gravo o som do jogo eu não gravo minha voz. O OBS tá bugado. Acho que eu vou precisar trocar de gravador. Isso eu vejo testando. O OBS já estragou dois vídeos, já dois do Google e um do GTA. Tá meio complicado. Se fosse para gravar sem a minha voz, em um dos meus vídeos tinha a minha voz. Tinha. The warehouse is up. I'm sorry, but you can't be in here. Get the cops down here. He's taking a van. Obrigado. Stop him! We have a 503 at Bugstar has control on Elysian Island. ATL alight from the Clause A van with Bugstar logo. Está na minha cola. Vou despistar só. Tá caminho por aqui. Cá não tem. Que é água. Vou fazer aqui. Pode pistar mesmo. Esconder aqui. Esperar agora.
Espera. Fala sério, meu. Sai fora. Mano, a estrelinha tava piscando, mano. Nossa, três estrelas. Bora até helicóptero agora. Nada aqui. Para de atirar. Merda. Para de bater em mim também. Merda, polícia. Que eu vim pra cá? Fugir, vamos fugir. Jeito de despistar. Foda que os caras estão usando ele forte. Helicóptero, ó, a sombra do helicóptero em cima. Achar um túnel, qualquer coisa. Está pra cá. Los Santos Police, pull in the room immediately. Desgruda. Ah, capota não. Jogar posicionado. Despistar. No momento os caras têm um helicóptero. Ó, na minha cola. E os caras não vão me achar, possível. Possível. Vou levar pro os caras me achar aqui. Sabe? Estado ficou a vão. Verde tiro, verde sangue. Cheio de polícia lá. Ah, não é possível, meu. Vocês me acharam?
mais além então, né? Caramba, velho, achei que os caras não iam me achar ali, mano. Se essa merda de helicóptero ficar localizando. Fazer essa missão na stealth. Ninguém me achar. Carinha ali? Tem carinha ali. Tá roubando a surdina. Yo! Vai dar, né? Get that. Forgive me! Viu? Alguém me viu? Beleza, ninguém me viu? Ótimo. Oh, maravilha! Ninguém me viu, não fui detectado, já era. Mano. E polícia chata pra estragar as coisas. Tá louco, mano. Tem estrelinha, os caras mandam o helicóptero. Helicóptero chato. Não some por nada. Tá louco? Chatão, helicóptero da polícia. Não tem pay spray não, mano. Facilidade lá do GTA San Andreas, o cara tirou, mano. Pode usar o pay spray. Tem como repintar o carro. O outro tem que fazer a polícia sumir. Isso é um pouco difícil, tinha no GTA 4 também, que não podia. Tem que despistar. Tem missão que vai ser um inferno mesmo. Missão aí foi. Na verdade foi preparação do assalto. Eu escolhi a. Jeito silencioso. Imagina a barulhenta lá. De boa. Primeiro veículo da preparação do assalto na mão. Beleza. All right, Lester, we got a pest control van. Good. I've got a line on the knockout gas. It's made in some lab on the coast, but two shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport. All right, I'll see if I can jump one. Beleza. Vou pegar o gás aqui agora. Aqui. Acho que eu vou com o caminhão. Já vou procurar um caminhão aqui. Um veículo pesado. Ver se tem um caminhão por aqui. Caminhão. Ali, aquele veículo ali vai servir. Não me atropela, por favor. Santo Deus! Move, let's move! Ah. Oh, Deus! Ah, this is total bullshit! Sai! Oh, please! Isso é um furgão, a gente derruba batendo. Já tá com o veículo pesado pra ele, um furgão.
que eles foram aqui no Janeiro. Beleza. Já pego a velocidade. Chega arrebentando. Até que os gráficos estão bonitinhos no normal. Mas eu não vou botar no alto. Queima. Mano, velho. Não sei se vai queimar, mas vai esquentar demais, tá ligado? Esquenta gravando, velho. Imagina o alto. Ó. Vai ficar no normal mesmo. Tá bonitinho assim. Chegando, velho. Cheguei já. A ninja. O fogão. Ficar arrebentando por trás. Destruir a van. Tirar nas portas ou destruir a van? Eu vou destruir a van. Tirar não. Tirar atrás a polícia. Stop the vehicle! Fazer ele capotar. Vou fazer ele capotar. You don't wanna keep driving! Vou capotar. Se ele sacar arma pra mim, vai tirar a mim pelo menos. Isso! Bateu, bateu! Que arrebentar essa porta. Vem aqui na velocidade. Bora o carro dele. O caminhão. Dele bater de novo. Já tá tirando já, né? It's just knockout gas. Walk away. Agora, granada. Granada não estoura a porta. O que eu tenho aí que estoura a porta? Bomba adesiva. Cercou aqui, velho. Matar todo mundo agora. Eu queria. Eu ele. Corre. Estrelinha. Que merda, velho. A bomba ali era pra explodir, mas explodiu não. Eu vou chegar no cara aí, buddy. Já era. Ele bloquear o caminho, bosta. Pull over right now. Estourou o pneu. Oh.
Nada. Deus, cadê o gás? O gás? Pegou o gás? Turei. Agora? Ah, tá pegando fogo! Carro agora, velho. Outro carro, qualquer coisa. Esse é o da polícia mesmo. Vai. Dina, que até como fazer essa missão stealth, né? Só te pistar por isso. Que até como fazer essa missão stealth. Agora ele diz que está por isso do carro dele, é difícil, né? Ué. Vou roubar minha moto, né? Nossa, o carro da polícia é bem rápido, né? Caraca, o carro da polícia. Tá me escondendo, tá? Pela... Essa aí... Tá dando uma fuga aqui. Ficou aquele troço lá na rua lá, pra esperar o meu. Isso, bate. Imagina que até quando fazer essa missão na... Bah, assim... Não tem como estourar a porta, estourar o veículo e a polícia vem atrás pra dar explosão. Matar os caras e a polícia vem atrás, falta morte. Qualquer jeito vai atrás a polícia. Tentar fugir. A estrela já tá piscando. Uma polícia ali. Ali naquela rua, eu corto o caminho pra cá. Despistei. É só. Uma polícia pra lá. Viu já. Tem que roubar outro carro. Vai dar pra despistar usando o carro da polícia, mano. Vai! Ah, se pudesse usar o pain spray, mano. Mano, GTA San Andreas. Usava a garagem lá pra repintar o carro. Não pode, mano. Ah, meu Deus. Pode repintar o carro. Esconder aqui, velho. Aqui. Vamos ver. Não pode repintar o carro no GTA San Andreas. Eles desativaram essa função no GTA 4. Eu sei que desativou no GTA 4, óbvio que é desativar no GTA 5. Você tá vindo pra cá, velho. Mas porra. Joguei na água. Agora eu tô sem carro.
Bora me esconder, velho. Beleza, tá piscando estrelinha. Isso tá. Ah, mano, tava piscando a estrela. Essa merda de helicóptero. Opa. Tem munição aqui? Munição de alguma coisa. Os caras desativam as minhas armas. Essa merda de helicóptero. Tem que fugir. Eu não posso morrer. A missão falha. Michael, pode? Tomando tiro. O corpo tá atrás de mim, ele tá dando tiro. Que fugiu, né? Para de dar tiro, mano. Tem que tirar esse helicóptero da minha cova. Mano, vou me esconder aqui para recuperar minha vida, velho. Polícia ali! Merda! Me deixe, cara! Fora! Meu irmão! Um carro! Vai, vai! Não! Qualquer carro aqui, qualquer carro. Ah, mas preciso de um carro, velho. Tá piscando a estrela, tá piscando a estrela. Vou continuar correndo. Irmão, missãozinha difícil, velho. Vai, vai, vai. Pode despistar, velho. Ficar aqui, tá ligado? Aqui não vai me achar, não. Aqui não tem como. Olha um gatinho. Ai, finalmente. Olha um gatinho, que bonitinho. Uf, finalmente. Tomou um monte de tiro. Tamo salvo. Que foi isso, hein? Rapaz. Dá um carro aí. Oh, please! Ah, meu Deus. Nossa. Que foi isso? Ê, tá louco. Será que se eu deixasse a van chegar no aeroporto seria mais fácil? Talvez, né? Às vezes. Mas conseguimos. Consegui, é. Mano, tem que comprar colete, velho. Não tem colete. Aguentar tiro. Conseguimos, finalmente. Isso é chata, velho. Demais. Não é à toa que tem checkpoint. Uf, chegamos.
isso aí, galera.